E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Beatriz de novo e hoje eu queria apresentar para vocês outra franquia que eu gosto muito de jogos autônomos, né? Da Koei mesmo, a mesma que criou a Angelique. O nome dela é Haruka Naru Tokino Nakade, que traduzido fica mais ou menos em um tempo distante. Bom, como a Ruby Party, né, que é aquela parte da Koei que fez Angelique, né, estava um pouco mais, como se diz, experiente, né, no lado de jogos de neo-romance, né, eles começaram a pensar numa nova história, né, para criar uma nova franquia, né, com um novo cenário, esse tipo de coisa, um novo cenário, esse tipo de coisa, né. Daí eles pensaram mais ou menos em ambientar essa franquia com elementos da cultura japonesa, bem diferente do Angelique, que tinha mais elementos da cultura europeia, como a grega, a francesa, esse tipo de coisa, né? Daí eles escolheram como cenário e atmosfera do jogo o período Heian do Japão, que é conhecido por suas artes, esse tipo de coisa, né? Heian significa paz e tranquilidade, e esse período meio que foi de 700 depois de Cristo até 1140, mais ou menos, né? Como nesse período, né, que se passou um pouco antes, né, do período feudal que nós conhecemos, tipo, quando a gente assiste, sei lá, Inuyasha, meio que daí eles conseguiram, meio que, eles achavam que eles podiam meio que criar uma atmosfera mais fantasiosa, né, porque tinha bastante ligação, né, esse tipo de coisa. Esse período no Japão foi marcado bastante, né, por influência das coisas, né, que vinham da China, né, influência chinesa, esse tipo de coisa, e as artes, né. Era um período bem bacana, né, que eles acham lá, consideram um dos melhores períodos, né, que eles viveram. Tipo a época de ouro, o renascentismo no Japão, que a arte dominava praticamente tudo. Com isso em mente, daí eles já criaram o jogo, né, Haruka Naru Tokino Nakade, que foi lançado lá pro Play 1. Mas antes, a Toko Mizuno, que é a desenhista do jogo, né, a design do jogo, ela tinha criado um mangá, isso lá em 1999, sobre o jogo. O jogo só foi lançado em 2000, então foi um ano antes que ela criou o mangá, né, fazendo uma estratégia de marketing um pouco mais grande, né, mais estrategista, né? O primeiro jogo é basicamente um visual novel, como Suikoden ou o Albara no Otome, né? Que meio que foi um Angelique clone, né? No passado. Bom, a história do primeiro jogo gira em torno de Akane, né? Uma garota do ensino médio, né? Normal, lá de 16 anos, que ia indo pra sua escola com seus amigos, Tema Morimura e Shimon Nagareyama, né, que eram os dois amigos dela. Daí, certa vez, eles meio que decidiram fazer um caminho diferente. Eles decidiram ir perto de um poço que a galera dizia, né, que tinha alguma coisa diferente. Era um poço meio que assombrado. Daí, a Kani, ela começou a ouvir algumas vozes, né, chamando ela, tudo tal. Daí, de repente, ela meio que foi viajando, né? Ela meio que cruzou o fluxo de tempo como mágica, assim, e foi parar na era do período Heian do Japão. Ou seja, ela viajou pro passado. Daí, lá, ela descobriu que ela era a sacerdotisa do deus dragão branco, né? Que é praticamente a Ryūjin no Miko. Ou sacerdotisa do dragão branco, que se chama Hakuryu no Miko. Daí, durante essa introdução, a gente conhece meio que os heróis e os vilões da história, né? A primeira delas é Fujihime, que é uma nobre, né, do clã das estrelas, que é o Hoshino Ichizoku, como eles chamam no jogo. Daí ela pede pra Akane, com os poderes que ela tem, que ela ainda vai descobrir que ela tem, mas ela não sabe que ela tem, salvar a cidade de Kyo, que é equivalente a Kyoto, né? Naquele tempo lá eles chamavam de Kyo. Com os poderes de sacerdotisa dela, né? Porque a cidade está sendo domada pelos Onryus, que são
os espíritos malignos, né, que o clã demônio, né, o clã Oni, está passando, né, está amaldiçoando a terra ali e tudo tal. A sacerdotisa do dragão branco, né, a Hakuryu no Miko, ela tem um imenso poder, mas ela ainda não tem mais ou menos o controle de tudo tal, né. E para auxiliar ela tem os Hachios, que são 8 guerreiros do sexo masculino que vão auxiliar ela, né? Cada Hachio é regido por um dos 4 deuses da mitologia chinesa, ou seja, Seiryu, Genpo, Suzaku e Byaku, né? Que você pode ter visto em algum outro anime e tudo tal, né? Eles são bem famosos, né? Os primeiros são de Seiryu, né? Que no caso aí são... O Tema, né, que é o amigo de infância da Akane, que viajou com ela. E o Yorihisa, né, que é um samurai lá a serviço da casa do imperador, lá, esse tipo de coisa que ela encontra lá. Esses aí representam o leste e o elemento deles é o vento. A segunda duplinha, né, mas não é duplinha, é a de Byaku, né, que contida nelas estão Minamoto no Tomomosa e Takamichi Fujiwara, né, que são 2 de novo. E o Tomomasa é um samurai também, que é capitão lá de muita confiança do imperador. E o Fujiwara Takamichi, ele é um meio que um funcionário público, né? Já que naquele tempo o clã Fujiwara dominava bastante esse tipo de coisa, né? Tal. O elemento deles é madeira. E eles representam o oeste de Kyo. A terceira duplinha é composta por Nageyama Shimon, né, que é o amigo dela lá de novo, né, um menininho bem novinho, loirinho, né, que sofre muito bullying, né, no caso aí, depois eu explico porquê. E Inori, né, que é um pescador. Eles representam o sul, né, e eles regem a Suzaku. O elemento do Inori é fogo, ele é o único usuário de fogo do jogo. E o elemento do Shimo é terra. Daí temos a quarta dupla, né? A dupla de Genpo, que é composta por Abino Yasuaki, que é um Omiuji, que na verdade é um humano artificialmente criado por magia, do famoso Omiuji Abino Senmei. E também Ensei, né, que é o irmão mais novo do imperador, que era mais qualificado para ser o imperador no lugar do irmão dele, mas ele quis, na verdade, se tornar um monge, viver em paz, né, limpamente, esse tipo de coisa. O Ensei é o único usuário de água no jogo, e o Yasuaki é o elemento terra, né, e eles representam o norte de Kyo. Daí terminando de, né, falar um pouco dos Hachios, agora vamos falar um pouco do clã dos Onis. O clã dos Onis é meio que uma dinastia, né? Ou seja, tem uma pessoa que sempre vai ficar no lugar e sempre tem que ser da mesma família, né? Mais ou menos assim. O chefão do clã é a Kura, né? Que é um demônio loiro, né? Super poderoso e ganancioso, né? Que usa uma máscara, né? A máscara dele serve para manipular as pessoas, esse tipo de coisa. E tem todos os sentimentos dos seus antecessores nela. Ele é meio que o vilão penteiro no jogo. E foi ele que chamou a sacerdotisa, né? Ou seja, a Akane Motomiya para aquele país. Ele que conjurou ela, tá? A fim de tentar usar ela para chamar o dragão branco. Esse tipo de coisa. Porque ele tinha coletado todos os deuses. E os deuses estavam em sua posse. O segundo e meu favorito de todos é o Ikutidal, né? Que tem uma história bem complicada. Ele também é um demônio e tudo tal. Mas ele é um demônio muito, como se diz, fiel ao Kuran e tudo tal, mas ele é bem sensato. A terceira, né, é a Shirin, né? Uma mulher bem decidida e bem feminista pra época dela, né? Ela também é uma demônio e tudo tal. Usa um chicote estilo do Kurama do Yu Yu Hakusho. E tem uma quedinha pelo Akura, né? Ela tem ciúmes da Akane porque o Akura se interessa muito por ela. Bom, não é interesse amoroso, né? Mas mesmo assim a moça fica com ciúme. O terceiro é Sephora, né? Que na verdade é um menininho, né? E ele também meio que é um meio yokai. Ele é um moleque muito imaturo e chega uma parte da história que ele até chega a fazer
amizade com o Shimon, achando que o Shimon também é um demônio, porque naquele tempo a galera que tinha olhos azuis, cabelo clarinho, era considerada demônios nesse tipo de coisa. Por isso que o Shimon sofre bastante bullying no jogo, né? Ele é meio diferentão. Como se cabelo azul e olho verde fosse normal, né? Mas no jogo é. E o terceiro integrante do jogo, não demônio, né? Mas sim a Kokuryo no Miku, né? Ou a sacerdotisa do dragão negro dessa época. Que não é nada mais nada menos que a irmãzinha do Tema, né? Que é o amigo da Akane, que estava desaparecida há muito tempo. Ela é uma pessoa legal, mas ela é controlada pela Kuran, então ela faz tudo o que ele pede. Ela pode ser bem penteira no jogo. Ela vive por aí espalhando maldições, esse tipo de coisa. Esse jogo ele é dividido mais ou menos em seis capítulos, né? Sendo o primeiro que você começa a perguntar sobre o clã, né? Dos Onis para cidadãos. O segundo que você começa a conversar com esses Onis, a investigar os negócios deles, né? E o terceiro que você começa meio que a procurar os selos, né, dos deuses lá. O quarto que você batalha contra os Onis. O quinto que você batalha contra os deuses lá. E o sexto lá que você meio que batalha com o vilão do jogo, né, esse tipo de coisa que ele invoca o exército dos mil demônios, esse tipo de coisa. Uma coisa bem louca mesmo. Bom, agora eu vou falar um pouco da mecânica dos jogos. Eu gosto bastante, sabe, do design do mapa, tudo tal, esse tipo de coisa. Mas ainda acho que quando você entra em batalha, me lembra muito o Final Fantasy VII. Pra você entrar em batalha, você pode escolher dois ratiôs pra te acompanhar, né? E no decorrer dessa batalha, você pode conversar com eles, porque nessa batalha eles meio que são motivados pela barrinha, né? Uma barrinha de poder que eles têm embaixo, assim. Né, bem no centro da tela, que indica a quantidade de poder. E esses poderes também podem ser usados depois para ativar certos selos, né? Esse tipo de coisa para lançar ataques especiais. Então você pode falar com eles no meio da batalha para eles aumentar ou diminuir o poder. Quando dois ratiôs do mesmo deus regente estão juntos em batalha, eles podem desencadear um ataque especial, né? Invocar o deus deles para batalha. Faz um ataque bem devastador para o inimigo. Nesse jogo, meio que o sistema é um pouco de carta, sabe? No caso de sub-apps, algo do tipo assim, tipo, existem cartas de cura, cartas de invocação, cartas anti-envenenamento, tudo e tal. Embora alguns personagens tenham como passiva alguns desses atributos, né? Mas são bem interessantes de usar e bem úteis também. Você consegue elas a partir dos minigames, né? Que são meio que um jogo da memória. Nesse jogo, meio que os dias são contados pelos. É, tipo, tem manhã, tarde e noite, né? Mais ou menos. Ou manhã, meio-dia e tarde, né? Que eles contam mais, porque à noite você ocasionalmente vai dormir, né? No jogo. Pra recarregar pra começar tudo de novo. Então você tem três pontos de ação, né, nesse jogo aí, no decorrer do tempo. Você gasta os três, daí você volta pra casa e dorme, né? Pra recarregar. Uma parte no jogo que você aprende a selar, né? E nessa parte você meio que tem que ter um certo número de cartas do mesmo elemento para você poder fazer esse tipo de invocação. Isso daí é mais ou menos que acontece no capítulo 4 do jogo. E é um poder bem útil, sabe, para selar até deuses. Bom, como se trata de um jogo de romance, acho que eu vou falar um pouco sobre essa parte para vocês. Meio que a cada resposta certa que você diz, né, que você cita, você vai agradar um certo personagem, né? Porque nem todos nesse jogo têm a mesma opinião. Daí naquele jogo tem dois tipos de pontos que são representados por uma estrela. O pontinho vermelho, que significa meio que afeição, né? Ou sei lá, que a pessoa vai gostar mais de você. Ou o ponto verde, que representa afirmação ou respeito por você, né? Você pode ganhar ou perder esses pontos, né? Para aumentar a afinidade também, tem uma certa parte do jogo, né, que acontece, sei lá, uma ou duas em cada um dos capítulos, né, que a Fujihime
Ela meio que pergunta se você quer passar um tempo, quer conversar um pouco com algum dos ratiôs, né? Nesse tempo aí você pode enviar uma cartinha também para eles, antes de conversar, ou pode enviar uma flor também ao seu gosto. Quando você visita um lugar também da cidade, né, que seja favorito, né, que seja um dos lugares favoritos de algum dos ratiôs que está te acompanhando, ele meio que vai ter uma reação diferente também. Alguns dele vai aparecer até um coraçãozinho, né, dizendo que, sei lá, ele tem uma confissão para fazer para você. Daí ele vai te chamar para passar um tempo com ele, né, no outro dia, conversar, esse tipo de coisa. Isso me faz lembrar que tem, acho que, umas duas maneiras de você fazer uma rota nesse jogo, né? A primeira é você conseguindo meio que quatro dessas declarações nos lugares favoritos dele. E a segunda, eu não entendo muito bem como acontece, porque para mim mesmo aconteceu bem aleatoriamente, né? Porque até hoje eu só fiz duas rotas no jogo. E foi aleatória, porque eu nem esperava fazer aquela rota. Mas, sabe, deu o final do jogo, daí deu aquele personagem, né? Que foi o Takamichi e foi o Yasuaki, não sei como. Até hoje eu não entendo esse sistema. Uma coisa que eu não curto muito nesse jogo é que meio que você tem que ser quase perfeito, porque se você responder alguma coisa errada, se você tomar uma atitude que não é certa, que o personagem não gostar, meio que ele vai cortar rapidamente os laços com você e adeus. Adeus romance com esse personagem. Isso que é muito irritante. Esse jogo tem uns CGIs, né, que é gráfico de computador, imagem, sei lá como os outros chamam, muito bonitos, né? Desenhado pela falada já Toku Mizuno, né? Que era desenhista de alguns mangás meio que estranhos, né, antigamente. Mas aí começou a trabalhar nessa franquia e até hoje trabalha, né? Ainda bem. Posso dizer até que os desenhos dela salvaram o jogo de muitas furadas, né? Porque meio que Harukanaru no começo, ele meio que foi acusado de plágio, né? Meio que a galera julgava ele como uma mistura de Inuyasha com Fushigi Yugi, né? Porque meio que as duas histórias são bem parecidas. E eu acho que realmente eles tiraram, como se diz, a inspiração desses mangás, né? Tipo de coisa. Porque eram muito bonitas mesmo, eles achavam. E os personagens eram muito estilosos, né? Arrojados, como dizer. Eu acho também os personagens muito estilosos, né? E isso vem melhorando a cada momento. Tanto que eu até uso como inspiração para fazer os meus desenhos e criar minhas coisas, né? As semelhanças são bem notáveis, tipo, no começo do jogo a Akane viaja através de um poço, o jogo apresenta demônios, batalhas contra humanos, bullying, sacerdotisa, né? Bem parecido com Inuyasha. Só que Inuyasha passa na era feudal, né? Que é um pouco depois do período da era Heian, né? Que é o tempo onde que Harukanaru Tokinonaka passa. E no caso de Fushigi Yugi, as semelhanças estão também no caso da sacerdotisa, né? Mas aqui no caso é Seiryu, né? É, não é muito Seiryu, né? É Ryuji, né? Que é o deus dragão desse negócio aqui. E lá é Suzaku, né? No caso, né? Tem Seiryu também, mas é um pouco diferente. E no caso também dos guerreiros, né? Que lá que são mais ou menos, acho que são sete seixas, né? Para cada uma das sacerdotisas, e aqui são oito. Essa aqui é a diferença. Só vou dizendo que essa franquia é grandiosa e já tá tendo o sétimo título, que foi lançado meio que, não sei se é o ano passado, retrasado, né? Que eu ainda não cheguei a jogar, mas eu joguei até o 6. O 6, no caso, eu tô zerando no momento, né? A trama cada vez mais vem ficando interessante, os personagens continuam estilosos, algumas táticas, né? E algumas mecânicas mudaram, né? Conforme o tempo, mas ainda é uma franquia com uma boa coisa, uma boa biblioteca, bons personagens, boas histórias, recomendo bastante. Uma pena que eles não lançaram pro Ocidente esse jogo, porque é uma coisa muito interessante, né? Uma coisa que eu acho que a galera se interessaria bastante. Por isso que eu tô apresentando aqui pra vocês. Tem um anime também, né? Que é Harukanaru Tokinonaka de Hachiyoshou, né? Que conta os acontecimentos do primeiro jogo, né? Só que um pouco de maneira diferente, com uma história mais aprofundada, focando em certos personagens, contando mais sobre eles. Diferente do OVA, né, que foi lançado nos anos 2000, né, que eu não sei se é o Megatari, alguma coisa do tipo assim, e tem uma aberturinha que eu amo, de paixão, mas o negócio é mais fiel ao jogo e mais maluco, né.
Uma das notáveis surpresas, né? É tipo acontecer que nem no jogo. Tipo, no anime, a Akane teve que convencer cada um dos personagens a cada episódio a virar o Hachiyo, esse tipo de coisa. Já nesse OVA, eles meio que aparecem como mágico, como se fosse o destino deles. Eles meio que são já teleportados para ela, como no jogo mesmo. Muitas pessoas ficam até confusas quando assistem esse meio que OVA. Eu soube também que tem um filme, né, de longa-metragem baseada nisso. E tem um OVA também que meio que conta a história de uma continuação que eles lançaram pro Play 2, né? Agora eu não me lembro o nome dessa continuação, mas acho que é Mahito, uma coisa do tipo assim. Pro Play 1 foram lançados o Banjo-Yugi, né? E o Haruka Naruto aqui na cadeia normal, né? Banjo-Yugi é mais um jogo de minigames do que outra coisa. Já o outro é esse visual novel que eu falei, que conta a história, tudo, esse tipo de coisa. Esse jogo também, acho que ele teve três remakes, sendo um lançado para os celulares, PS Vita, né, que é o mais novo, recente. O primeirão foi lançado meio que pro Play 1, Play 2, Game Boy Advance, né, que é o GBA, e pro PSP também, que ele tem uma versão. Bom, é isso daí, eu vou contando só do primeiro jogo, né? Porque meio que o tempo tá ficando meio grande, né? Mas fique com Deus e até mais, tá? Espero que tenham gostado da minha explicação. Espero que tenham conhecido mais, né, sobre essa franquia, ou conhecido pelo menos, né? E é uma franquia boa, né? Um jogo que eu recomendo pra qualquer pessoa que seja fã de algum Otome Game, alguma franquia, né? Bem construído, bem bonito pra jogar e bem divertido também. Até mais, que Deus abençoe e muito obrigada pela sua atenção. Tchau!